estamos numa festa muito bonita, né? A festa da Assunção de Nossa Senhora, é chamada também como Nossa Senhora da Glória. E o que que o Evangelho de hoje nos oferece? Vou fazer um breve comentário de duas dimensões desse Evangelho. Ele começa dizendo que Maria, jovem adolescente, que acabava de ser anunciada pelo anjo que ela seria a mãe de Deus, mas também que a prima dela, Isabel, que era idosa, que ela estava grávida, porque para Deus nada é impossível. O que que Maria faz? Diz que ela partiu assim apressadamente para as montanhas. Ela estava na Galiléia, lá no norte da terra de Israel, e ela vai para a região das montanhas, em Judá, até uma cidadezinha ali ao lado de Jerusalém, em Carim, ver a prima dela. E aí as duas se encontram, duas mulheres grávidas, de maneira inusitada. Maria, saindo da adolescência, devia ter seus 13, 14 anos, e Isabel, já idosa. Os homens desaparecem dessa história, né? Não se fala de José, Zacarias também não aparece nesse momento, e o encontro das duas é de alegria. Diz que, tomada pelo Espírito Santo, Isabel diz: que eu não mereço que a mãe do meu Salvador me venha visitar. E aí Maria vai cantar um hino louvando a Deus. Vamos parar nesse primeiro momento. A importância de que a gente vá acudir as pessoas na necessidade. As mulheres de nossas comunidades estão acostumadas a fazer isso. Ah, Dona Maria ficou doente. Aí eu vou passar lá, ver se ela precisa de alguma coisa. Se precisa lavar a roupa, aí eu vou levar um prato de comida, vou varrer a sua casa. Então, essa visitação de Maria nos mostra uma Maria servidora, atenta às necessidades da prima, que era muito mais idosa. E diz que não foi por um dia, por um momento, não. Ela ficou 3 meses na casa de Isabel. O segundo momento que eu queria chamar a atenção é esse grito de alegria de Maria: a minha alma se alegra, minha alma exulta em Deus meu Salvador. Por que que ela exulta em Deus? Primeiro, ela diz, porque ele se debruçou, ele olhou a humildade, a pequenez da sua serva e fez em mim maravilhas. Deus faz maravilhas nas vidas de cada um de nós, só que a gente não pula de alegria como Maria para agradecer a Deus. Segunda coisa que Maria diz: esse Deus, ele olhou para os pequenos, para os humildes. Ele disse: de um lado os soberbos, os poderosos, ele derrubou do seu trono e exaltou os humildes, os pequenos. Depois ele diz assim: ele encheu de bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Eu concluo dizendo: quando nós festejamos a Assunção de Maria, nós estamos dizendo que de corpo e alma ela seguiu seu filho também ressuscitado, e ela levou a nossa humanidade para dentro de Deus, uma humanidade gloriosa. Porque esse é o destino daqueles que estão passando fome, e Deus diz: esses corpos famintos, Deus vai encher de bens. Essas mulheres maltratadas, desprezadas, violentadas, Deus vai restituir na sua dignidade, na beleza dos seus corpos e da sua integridade. O que nós celebramos na festa de Maria
é o projeto de Deus para toda a humanidade, de modo especial para as mulheres, para as crianças, para os pequenos, que Deus quer ver todos glorificados. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.